O programa a seguir é uma produção independente. Seu conteúdo é de total responsabilidade de seus idealizadores. Alô, boa tarde. Você que está nos vendo aqui pela TV Cidade e também 95.7 9 FM, um jeito novo de fazer rádio. Querendo mandar um abraço aqui, como sempre, né? As pessoas que estão ligadas, eu venho a caminho aqui da televisão, né? Da TV, dos nossos estúdios, e as pessoas, manda um abraço para mim e tal. Grande abraço para você também, a Cássio, né? O Ducha. Eu estive hoje, grande abraço para vocês. Também o Cleibson, né? O Marconi Bordado, seu Laelson, né? Bom dia para todos, estão ligados aqui no nosso programa, seu Carlos, né? Então, grande abraço para vocês. Também Ailton, na Caixa d'Água. Grande abraço para você, Ailton, que está sintonizado aí na nova FM 95.7. Valmir Cagão, Renan do Detran, Paulo Sérgio, essa torcida do esporte, né? O Palito, que é do Santa Cruz também. Olha, daqui a pouco eu tenho uma notícia do Santa Cruz, hein? Quem for sócio do Santa Cruz, o presidente está convocando o pessoal para fazer a SAF, né? O clube empresa, né? E só os sócios é quem podem decidir essa questão de como vai ser. Mas daqui a pouquinho a gente fala sobre isso, tá certo? Mas estamos aqui